Oi, tudo bem, tudo bem, tudo bem? E é o seguinte, a gincana tá a mil aqui nessa praia paulista. E chegou mais um felizardo, que é o seguinte. Ô, meu amigo, ele tá indo embora? Vem cá, meu amigo. Tudo bem? Não, ele é o ganhador, já foi ganhador. Tudo bem, tudo bem. Olha só, pinta. Esse é o seguinte, a gente pediu uma das tarefas, que foi a terceira. Primeiro cara, a primeira pessoa que viesse aqui com um instrumento e tocasse a primeira estrofe do hino nacional, ganharia prêmios e mais prêmios. Como você se chama? Gabriel. Gabriel, você é músico? Não, não sou músico. Você é mix mania? É. Então vamos lá ver se ele vai passar no teste aqui. Só um pedacinho. Só um pedacinho, vai lá, vai lá. Atenção. Sax tá meio nervoso. Sax tá nervoso, mas vamos lá. Vamos lá. É a gincana na câmera aberta. A gincana é da pátria. Então, replay, replay, replay. Bis, bis, bis. Ganhou, Brasil! Brasil! Ganhou, ganhou, ganhou. Não, ganhou vários prêmios. Espírito, os prêmios, quer ver? Ó? Agora vocês vão ver. E é o seguinte: então continua, você que está em casa, viu? Isso aqui é uma gincana. Tem que trazer o bolo da independência, vai preparando o bolinho, até o 1h15 tá valendo. Papagaio também, se você quiser um papagaio até o 1h15, ganha prêmios, muitos prêmios. E também, a primeira menina que vier de biquíni, não precisa ser biquíni verde e amarelo. Vim de biquíni, vai que vem aqui na Praia Paulista, na areinha, e ganha um maior premião. Ó, meu amigo, como você chama mesmo? Gabriel. Gabriel, Gabriel ganhou um calçãozinho, camiseta, vou mostrar o livro, ganhou um livro da Orfélia Drax. As 10 maçãzinhas, ganhou uma entradinha para ver Colors, as cores da violência, Dennis Hopper, e ganhou uma camiseta. Olha que beleza, hein? Olha que beleza, aqui ó. Legal, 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 legal? Então é isso daí. A gente tá esperando você aqui. Valeu? Valeu? Legal. Então é isso aí, até mais aí. Então é isso daí, olha. Daqui a pouco a gente volta aqui com mais gincana na câmera aberta. Até já. Tchau, tchau, tchau.